hip hop, a capoeira, a cultura negra, o carnaval de rua e as culturas populares e dos direitos humanos foram nesta quinta-feira reconhecidos e homenageados pelo governo do estado. O ponto alto da cerimônia foi a entrega do primeiro prêmio Diversidade RS. Trabalho há 35 anos com capoeira, também tenho um trabalho social nas comunidades, em outras cidades do estado, né? E acho muito importante a gente estar tendo esse reconhecimento, principalmente das mãos do governador. Muito gratificante a gente receber essa premiação em função da valorização da cultura de rua, né? Uma vez que vários grupos vêm se empenhando em trabalhar esse formato de cultura. Foram 52 prêmios, no valor total de R$360 mil, divididos entre personalidades, grupos e ações nas 6 categorias. O governador Tarso Genro participou da apresentação de capoeira e o ato se transformou em festa. Na Semana da Democracia, a celebração da diversidade, da pluralidade, do respeito, né, cultural que nós temos que ter por onde se formam as raízes da nossa cultura, que é, em última análise, as raízes que formam o Rio Grande do Brasil.